Meio-dia e quarenta, e lamentavelmente nós seguimos também votando em quem promete, mas não cumpre. Quem diz que entrega, mas não entrega. E a nossa segurança final? Cadê a nossa segurança? Mais um crime em Aracaju, desta feita, Jardim Centenário. E essa rotina macabra, hein, Jéssica Cruz, por gentileza? Pois é, Sérgio, caso sério, né? Esse crime aconteceu na manhã. Desta quarta-feira, lá no Jardim Centenário, na Zona Oeste, bem próximo. Ao conjunto fugiu. A gente vê aí as imagens, um fit né, aberto dentro de uma pessoa que foi assassinada hoje por volta das 8 da manhã. Na verdade, 8 da manhã foi quando o CIOSP recebeu o chamado né? para que a polícia estivesse presente no local e o ML também fizesse o recolhimento do corpo. A perícia já deu início às investigações, o caso será investigado pelo DHPP. Essas são as primeiras informações que nós temos sobre o caso. Nós não temos ainda as informações com relação à vítima, mas a qualquer momento vamos trazer a conclusão, mais informações sobre esse caso que segue sendo investigado. Estaremos a postos, aguardando essa apuração. Obrigado, Jéssica.